costas. Que aterragem é maravilhosa. Será o Santo Ofício? Temos escapado ao Santo Ofício? Bem, parece que sim. Por enquanto, pelo menos. O que será aquilo? Parece ser uma aldeia. Então irei lá, ver se alguma alma generosa me indicará o caminho de volta para Mafra. E talvez me sejam simpáticos o suficiente para providenciar com abrigo e alimento. Veja bem, Inês, tens de acertar na bola com a parte lateral do pé. Se for, se há vontade, ela vai assim. Ele tem roupas iguais às nossas, da nossa época. Não pode ser. As viagens no futuro não são assim tão frequentes. Vamos lá ter com ele. Meu senhor, meu senhor! Quem são estas crianças? Padre, o que é que está aqui a fazer? Aqui onde? Bem-vindo a 2023. Espero que tenha tido uma boa viagem. Simão, o que é que este homem? Quando era mais novo, a minha mãe contou-me histórias de um padre que era mais conhecido como o Voador. Ele fugiu do Santo Ofício e nunca mais apareceu. Como isso é possível, sendo há pouco estava em Mafra? E... Ah! As esferas de âmbar devem ter funcionado. Tenho de escrever à Belimunda. Escrever? Hoje em dia tudo por telemóvel. Ah, sim. Ela já deve ter morrido há imenso tempo. Mas como é que isso é possível, se ainda há pouco estive com ela? Esquece isso. Vamos ter com o Sr. Carlos. Mas antes vou-te dar umas roupas mais modernas. Professor! Professor! Oi! Ah! Não pode ser! Padre Bartolomeu, o que faz aqui? Como é que tu conheces? Ah, acredito que não, é muito falado. Eu lembro-me de ouvir falar muito dele depois das minhas viagens na Europa, quando foi o padre, a primeira pessoa que conseguiu voar. É muito conhecido aquilo que as pessoas dizem hoje em dia, como se fosse uma celebridade, como eles dizem. Então, quer dizer que funcionou a passarola voa? Sim, sim, muitos parabéns, padre. Mas olha, tenho que o avisar. Agora temos de ter muito cuidado, porque como nós não estamos no nosso tempo, nós temos que esconder bem a nossa identidade. Nós os três, para isso, temos estado a reunir semanalmente e debatemos os novos costumes desta gente, que pode sempre mudar, é muito inconstante. E desde já convido-o a juntar-se aqui ao nosso grupo, seja bem-vindo. Agradeço a sua hospitalidade. Desculpe interromper. Quem é este homem? Eu sou o avô destas crianças. Por que pergunta-me? Como é possível se elas não são da mesma família? Não vale a pena mentir, eu ouvi parte da conversa. E eu também viajei para o futuro. Tudo aconteceu repentinamente quando me tornei frade. Meu nome é Manuel Sousa Contigo, mas sou mais conhecido como Frades Sousa. Agora preciso que saia nesta sala ou outra sala para falar com os sete sóis. Sete sóis? Não será parente de um certo Baltazar Sete Sóis? De que Baltazar fala? Baltazar Sete Sóis e a sua esposa, também conhecida como Belimunda Sete Ruas, foram eles que me ajudaram a construir a passarola com a qual escapei ao Santo Ofício. Quero falar com esse sal de 76, se não se importar. Podemos falar, temos tempo. Venha comigo. Ah, não pode ser. Mas como é que vamos perder esta oportunidade? Agora sim, podemos ver os efeitos que tivemos muito tempo têm no passado. Não, só esperas um bocadinho. Bom dia, alunos. Eu espero que tenham tido um belo fim de semana. No meu tempo livre, tive de ver as vossas fotos que mandaram no Teams. Do outro dia. E devo dizer, estou um bocadinho desiludido com imagens desfocadas, com muita luz, se conseguem me aumentar honestamente. Por isso, nós hoje protestamos as vossas habilidades. Vamos daqui a pouco à estufa tirar algumas fotos às plantas, que é para ensinar umas técnicas. Desculpa, o que é que estava mal com a minha foto? Sinceramente. Desculpa, inclusive, doutor. Sessões, preciso que tenha uma conversa connosco. Ok, facilita-me o trabalho. Nós vamos agora à estufa, por isso podem entrar para a sala para vocês. Ah, agradeço. Boa tarde. Vamos, venham, vamos para a... Diga, Sr. Manuel. Preciso ter uma conversa com este psicólogo. Sim, sem problema. Ok. Podem ficar já nesta sala. Ok. Bom dia, o meu nome é Bartolomeu Lourenço. Como te chamas? Meu nome é Sete Sóis. E então, porquê que o diretor te chamou cá? Sabe, é que eu tenho tido problemas em casa que me têm impedido de estudar e ainda por cima os meus colegas estão sempre a gozar comigo e a fazerem bullying. Isso tem dificultado bastante a minha adaptação aqui no colégio. Bullying? Nunca ouvi falar de tal coisa.
O senhor psicólogo não sabe o que é bullying. Então, como é que é a situação lá em casa? Explique. Os meus pais têm andado desentendidos desde que soubemos que os avós da minha mãe foram degradados para a Índia por ajudar um padre a construir uma máquina de boa e acabaram por morrer lá. E o problema é que quem os enviou foi um avô do meu pai que trabalhava no posto de ofício. E esse padre escapou? Não sabemos, só sabemos que voou com a máquina e nunca mais foi visto. Simão! Inês! Simão! Inês! Olha, o padre está-nos a chamar. Ainda bem que estão aqui. Temos... Isto aqui da viagem do tempo estragou completamente. As gerações futuras podem estar desaparecidas, meu Deus. O meu Baltazar estão mortos por minha causa. Tenha calma. Antes de fazermos algo, temos de falar com o Sr. Carlos e com o diretor. Antes de pensarmos que irem fazer qualquer coisa. Fazemos assim. Depois do almoço, reunimos na direção para resolver este problema. Ok, boa ideia. Vamos. Boa tarde. Professor Carlos, acontece que tenho aqui um pequeno problema. Quando viajei, Bemunda e o Baltazar foram presos e sabe-se lá mais o quê. E eu queria voltar para o meu tempo. Está bem, mas padre, você tem que perceber que tudo tem consequências e então quando falamos de viagens do tempo, estas são altamente amplificadas. Quer sejam para o passado, quer sejam para o futuro. Pois, mesmo independente das consequências, é mal maior a ficar por aqui. Eu concordo plenamente com o padre e agora que penso nisso, quero voltar ao passado com ele. Eu ando a falar com as pessoas do futuro e a perceber os seus costumes e eu percebi-me que devia dar uma segunda oportunidade à Mariana, que ela sempre ajudou-me, sempre podia. Sim, não. Tu não podes tomar decisões precipitadas das quais te possas vir a arrepender. Tu tens de ficar connosco aqui no futuro. Eu não posso ser a única aluna do passado aqui neste colégio. Tens de pensar bem naquilo que estás a dizer. Desculpa, mas a minha decisão já está tomada. Eu já ando a pensar nisto há imenso tempo e prometi-me a mim mesmo, se esta oportunidade surgisse, eu ia agarrá-la com unhas e dentes, como hoje em dia dizem. Epá, eu já não estou a gostar nada disto. Se for assim, eu quero ir com o Simão. Eu confesso que também já tinha pensado em voltar para o meu tempo e por isso eu estive durante alguns meses a estudar as viagens no tempo e a única conclusão a que eu cheguei é que se fôssemos a voltar todos para o passado, iria cada um para o seu respectivo tempo, sendo que a única exceção ia ser de facto o meu filho, que por ter o meu ADN da minha irmã, ia voltar para o meu tempo. Espera, está a dizer que é filho, é de seu e da sua irmã? É que eu já ouvi falar que isso às vezes... Não. O meu filho é perfeitamente normal e está de boa saúde. Mas não é isso que interessa agora. O que interessa agora é aquilo que eu disse há pouco. Que é, se voltássemos para o tempo, iria cada um para o seu respectivo tempo. Peço, desculpa interromper, Carlos, mas se você regressar, quem é que vai dar aulas? Ah, com todo o respeito, senhor diretor, mas esse problema já não é meu. Pois, muito menos meu. Eu também quero regressar. Tenho andado a concluir trabalhos na minha própria máquina, mas posso usar a vossa passarola? Dei a usar esta coisa chamada YouTube para fazer armas. Com esta, vamos dizimar os campos. Olha para estas... Não, então, sendo assim, vamos todos de volta para o passado, à exceção da minha Inês. Inês, vamos ver a pincel? Não. Vocês não podem voltar todos para o passado só porque vos apetece. O que será feito de mim aqui sozinha? Eu não posso regressar, eu não sei como cá vim parar, eu não sei o que aconteceu. Isso não pode acontecer. Desculpa, Inês, mas está decidido. Se não queres ficar aqui sozinha, vem connosco. Eu não vou regressar, já disse, e também não vou ficar aqui sozinha. Continuamos. Padre, como é que está a sua máquina? Está em boas condições para voar? Precisa de alguns arranjos, mas... coisa-se. Ok, então, Sr. Manuel, preciso que me arranje uma caixa de ferramentas daquelas modernas, daquelas mesmo boas, que é para eu conseguir arranjar a máquina antes de voar e para conseguir arranjá-la caso aconteça alguma coisa durante a nossa viagem. Sim, sem problema. Pedimos então na área da passarela daqui a 2 horas. Combinado. Padre, convém só que nos diz onde é que ela está. Certo. Fico ali naquele sítio que chamam de campo de fruta em bola. Futebol! Não, é campo de futebol, mas pronto. Fica então combinado aqui 2 horas no campo de futebol. Pronto, pode ser? Sim. Então, vemos lá.
Então, estão todos prontos? Sim. O que é que vocês vão levar na vossa viagem para o passado? Vou levar a minha JBL para ouvir música do presente. Tenho mesmo de mostrar isto à Mariana. Oh, Simão, eu acho que tu és mais inteligente que isto. Tens que ter atenção. Aproveita e leva o telefone. Faz como eu, assim posso pesquisar coisas no Google. Bem, eu vou levar as minhas armas para a minha companhia. Desta vez, não perdemos a liberdade. Já acabei, já podemos ir. Olhem, desde já apresento-vos aqui a minha mulher e irmã, Maria Eduarda, e o meu filho, Diogo Maria. Tem 14 anos, por isso tenho cuidado com o que dizem. Podemos ir. Com cuidado, hein? Só para o diabo. Ah, a um futuro sem espanhóis! Baltazar, Boimundo, aqui vou eu! Vamos, Maria! Vamos, Diogo! Vamos ver como é que está o vosso avô! Mariana, cá vou eu! Professor! Paga para com o meu? O que faz aqui? Como é que o conheces? Acreditem ou não? É como se fosse uma celebridade que não vive desde o dia. Ele ficou muito. Conte mais, como é que está a situação em casa? Sabe, tudo começou quando a minha mãe descobriu que os seus avós foram degradados para a Índia, que ajudaram a construir. Cena 6, take 4. Bom dia, o meu nome é Bartolomeu Lourenço. Como te chamas? Meu nome é Sérgio. Então, o que te traz cá? Sabe, tudo começou quando. Opa, já me esqueci. E onde? Bem-vindo a 2023, espero que tenha tido uma boa viagem. Simão, como é que conheces este homem? Ah, não, cara. Coisa de f***. Vê que está no lado. Professor, professor! Não pode ser. Fala para o meu. Vai aqui. Como é que o conhece? Então? Acreditem ou não, é como se fosse aquilo que eu estou a dizer. É como se fosse isso ao mesmo tempo. Eu ouvi muito, eu falo muito dele quando viajei para a Europa. Então isso quer dizer que funcionou? A passar ao avô? Sim, sim. Desde já, meus parabéns. Mas tenho que o avisar, Sr. Padre, que agora, como estamos no nosso tempo, temos de ter muito cuidado para esconder a nossa identidade. Nós os três temos estado a reunir semanalmente para falar dos novos costumes desta gente, que é para nos mantermos mais atualizados, como eles dizem. Desde já, convido a juntar-se a nós, seja bem-vindo. Agradeço sinceramente a vossa felicidade, Sr. Peço, desculpa interromper. Quem é este homem? Eu sou o avô destas crianças, por pergunta. Como é possível, Salas, isso na mesma família? Não vale a pena mentir, eu ouvi parte da conversa. Eu também viajei para o futuro. O meu nome é Manuel. Eu esqueci-me do nome dele.
cantinho. My bad.